tá aqui comigo. Fala, moleques e bonecas, beleza? Resende aqui, estou novamente com o Gabo. E Gabo, me diga aí, o que nós vamos fazer hoje? Desafio! Ei, Resende, eu adoro quando você vem no meu canal pra gente fazer um desafio, que é tão bom ganhar de você fácil. Oh, Gabo, não é tão fácil não. Eu lembro que eu já ganhei de você, tá? E o nosso desafio aqui é slime de chocolate. Mas é uma slime normal de chocolate ou é uma slime maluca de chocolate? Maluca, muito maluca, mas põe maluca nisso, viu? Eita. É, todo mundo sabe que para uma slime ficar bonitinha, basta creme de barbear, ativador e cola. Cola, ok. Esses são os 3 ingredientes principais. Aí depois você pode caprichar colocando isopor, aquelas coisinhas coloridas, pedrinhas, etc e tal. Aí você vai enfeitando o pavão. Mas esse pavão é que a gente vai enfeitar. A gente vai colocar coisas que tem nas latinhas Isso! dentro da nossa slime. Essas latinhas aqui tem ingredientes que a gente vai sorteando, pegando, escolhendo Na e sorte. jogando, na sorte. E aí o que vier, a gente vai colocando. E aí vamos ver o que sai. Qual vai ser a slime mais maluca? E detalhe, não basta virar uma sopa não. Tem que fazer ela ficar elástica, tá? Com consistência. Vamos ver a melhor. Você consegue me falar mais ou menos o que tem aqui dentro, Gabo, ou você não sabe? Nem eu sei também. Nem eu sei. Ai. Prepararam, colocaram aí. Então, ok. tudo bem. Então, Tá. vamos lá. Quem Vamos. começa? Pedra, papel, tesoura. Você colocou Não. Pedra, papel, tesoura. Yeah! Ganhei. Eu coloquei um aonde? Beleza. Então, vamos lá. Não. Primeiro é ali, ó. Ah, é? É. Então Primeiro tem que ser o que vier dali. Se tiver algum vazio, isso me passaram. Aí é espuma, tá bom? Tá. Mamãe mandou esse. O que tem aí? O que é? Tá meio estranho. Cola! Olha só! É bastante cola, pra falar a verdade, hein? Legal. Que sortudo! Logo no primeiro. Sorte, hein? Bom, ok. Agora, sua vez, Gabo. Minha vez. Tudo Sua bem? vez. Mamãe mandou bater nesse daqui, mas como eu não sou teimoso, eu bato nesse daqui. Esse. Esse, vamos ver. É pesado? Não é muito pesado. É alguma coisa líquida também. Então vamos ver. E... Atenção. Boa, Gabo! Mandou bem. Até agora a nossa slime maluca tá dando certo. Vamos ver, tá empatado por enquanto. Ok, maravilha. Sua vez, Minha Resende. vez. Mamãe! O que foi? Tá balançando aí? Tá balançando aqui. Que será, hein? Vamos lá. Eu vou abrir. E... Glitter! Dourada, olha só. Ó, legal, hein? Linda, olha o efeito que dá, Resende. Legal. Olha, parece um ovo. É mesmo. Bom, ok. Vou jogar aqui pra espalhar. Tá? E agora, Minha sua vez, Gabo. Eu vou pegar... Sorte. Vou pegar esse segundo aqui. Ok. Tantã. Tem alguma coisa aí. E é bem líquida. É líquido. Vamos lá. Não é pastosa. Deixa eu ver, vamos lá, caindo. Vou pegar pouco, porque eu não sou... quer dizer, é uma slime maluca, mas... Opa! Que isso? Tinta verde! Opa! A minha slime vai ser verdinha! Aê! Boa. Olha só, já deu um efeito aqui bonito, hein? Achei Ó. bem legal sua slime, Gabo. Por quê? Porque ela tá parecendo um alface derretido. Vou deixar aqui também, não vou mexer ainda não, que daqui a pouco, depois de um próximo ingrediente, eu mexo. Exatamente, então, ok. Você? Agora vamos lá e... Tcharam! Peguei. Ai, está bem... Bem líquido.
Ai, quer ver que é ativador já? Caramba, É que ativador? sorte! É ativador! Yeah! Beleza! Nossa, eu sou sortudo. Tá com muita sorte, olha só! Sou sortudo, agora eu posso mexer um pouco. Olha pra isso, que efeito incrível! O efeito que fica bem legal, né? Muito lindo, muito lindo! Legal! Agora sou eu! Vai lá, eu vou vai pegar lá. esse da pontinha aqui que ele tá me chamando. Aham. Eu te quero, eu também te quero. Vamos ver. Falta só espuma de barbear, gente. Só espuma de barbear. Não sei, aqui também tá... Deixa eu Acho que é ver. glitter, hein? Vamos lá, atenção. Vamos ver. Glitter! Ah! Que isso? É chocolate! Caramba! Ah! Ai, essa... Gostoso. A slime é maluca, então o vídeo é maluco. Aí, Rezende, foi bom? Gostoso. Eu vou mexer já um pouquinho. Oh, olha aqui, olha o efeito. Cola, chocolate e guache. Nossa, a sua slime tá muito nojenta, Tá cara. maluca. Nossa, ela tá muito maluca mesmo. Caramba, olha o efeito disso aqui. Rezende, tá bonito, hein? Tá legal, tá legal. A minha também tá bonita. Só falta a espuma de barbear. Ah, se tiver vazio, é espuma de barbear, Ok, viu? agora é minha vez então. Aham. 3, 2, 1 e... Foi. O que foi? Que será? Que será, hein? Glitter! Gente, eu só pego glitter. Ó, agora é glitter vermelho. Olha só. Pra isso. Mas tá ficando um efeito louco, né? Tá uma sopinha aí também. Né? Agora então, minha vez. Eu vou pegar aquele da pontinha também. Vem cá com o Gabo. E é pesado, hein? É pesado? Esse, galerinha, eu tô até com medo. Esse aqui Deixa é eu pesado, hein? Tá pesado E esse é aqui. líquido. Bem líquido. Será que é ativador já? Ativador. Ih! É achocolatado, gente. Olha só pra isso. Vai ter que colocar, hein? Vou colocar. Vai ter... Não! É ali. Ali! É. Ah, que dó! Então vai lá. Lá vai! Nossa, não sobrou nem um pouquinho pra eu beber. Nossa, a sua slime tá muito. Gente, não sei que vai dar isso não, hein? Tá uma mistura de cheiro, gente, de tinta e chocolate. Nossa. Chocolate verde. Sua vez, gente. Tá estranho. Minha vez. Olha só. Vamos ver. Eu vou pegar esse. Parece que eu vi uma coisinha lá no fundo. O que foi? Tá vazio! Então, se tá vazio, eu posso pegar aqui o creme de barbear. Ai, que sortudo. Uou! Uou! Caramba! Eu coloquei bastante, eu acho. Mas tudo bem. Agora eu vou mexer. Cheiroso, né? Cheiroso. Muito cheiroso. Cheiroso. Agora eu vou mexer aqui, Gabo. Ah. Vou mexer. Nossa, agora tá virando uma melecona, hein? Caramba! Agora tá... O ativador você já pôs? Ativador já coloquei cola e agora só faltava a espuma de barbear. Vamos ver aqui se com o tempo vai virando mais slime, né? Enquanto você mexe aí, eu vou então para o meu... Tem 3 agora, tem 3. Faltam 3, vou pegar esse da pontinha aqui. Tá pesado também, Vai lá, Rezende. tá pesado? Tá pesado também. Cuidado, hein? Que será? Ah, não! Mais chocolate, Gabo! Dessa vez pode colocar pouco. Ah, não! A minha vai ficar bem maluca mesmo. A sua tá muito maluca, Gabo. Pronto, já deu. A sua tá muito very crazy. Olha só a minha... É bem moderna a minha slime, olha aqui, ó. Olha a consistência dela. Ó, a E minha aí? já tá virando alguma coisa, ó. Porém, Mas pra ainda- sua slime ficar bem maluca, ela tem que entrar mais algum ingrediente desses dois aqui que você vai ter que escolher. Tem, né? Tem. Então, beleza, vamos lá. Tem esses dois aqui, Tem. gente. Então, vamos lá. Eu acho que eu vou pegar esse.
isso? Que é isso aí, Rezende? Não sei, vamos ver agora. Ah! Milho de pipoca! Milho de pipoca! Meu Deus, a minha slime vai ficar muito maluca, Gabo. A minha é slime de chocolate verde e a tua é de pipoca. De pipoca, cara. Que doideira. Aí, galerinha, isso realmente é slime maluca. Muito, muito maluca. E eu vou colocar então o último que falta aqui. O que será que é esse último, Gabo? Vou saber agora. Vamos ver. Atenção. Tchan, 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 tchan. Não cai. Não tem, cai. Opa! Mais cor! Ah! Nossa, agora joga um monte. Vermelho! Gente, a do Gabo é muita coisa. É muita coisa do Gabo. Muito bem, Rezende. Ah. Nós já pegamos todos os ingredientes que estavam dentro das embalagens. Já. Sim, agora para completar e para ela funcionar, a gente pode pegar os 3 ingredientes, se precisar, que são necessários. A espuma, o ativador ou a cola. Então vamos lá. Então vamos lá. Eu não peguei cola, então eu vou usar cola. Você não pegou cola? Ah, não, vem no começo, É. mas é muito pouco agora, né? É Eu não verdade. peguei ativador também, nem espuma. Nossa, você teve Não azar, peguei nada. Gabo. Então vamos lá. Vamos botar um pouco de espuma. Eu tô mexendo a minha bastante. Não sei se eu vou conseguir aqui a minha. Eu tô mexendo bastante a minha. Nossa, Gabo, eu acho que você não vai conseguir fazer uma slime, hein? Ai, será que não? Eu acho que não. Olha a minha como que tá ficando. Caramba. A minha tá ficando legal. Bom, galera, a minha já está pronta. E a sua, Gabo? É, a minha ficou muito maluca mesmo, mas eu acho que tá difícil, não tá saindo, tá virando uma sopa. Sabe por quê, Gabo? Porque a sua tem muito líquido. Ficou muito difícil. Deveria ter mais cola aí pra funcionar. É, eu acho que se tiver mais cola, acho que vai. Vai transbordar aqui agora. Agora talvez vá. Bom, a minha slime ficou assim, gente. Ó. Nossa, a minha slime ficou muito legal. E a minha ficou assim, galerinha, ó. Ó, olha aí, galerinha. Então, ó, você vai escolher qual a slime mais maluca deste vídeo, tá bom? A do Rezende, cadê a Rezende? A minha é essa daqui. Uau, olha Pipoca. só como ela estica. A slime de pipoca dourada. Ou a slime que não é slime do Gabo. Mas a sua é slime de chocolate, né? Porque De chocolate tem verde. chocolate em pó e tem chocolate líquido. 2, pra falar a verdade, né? É, Gabo, você não teve muita sorte. Mas olha, eu vou esperar o seu comentário, tá bom? Você vai decidir qual é a mais maluca das nossas slimes aqui. Galerinha, curtiu esse vídeo? Então, ó, joinha aí, tá bom? Clica bastante no like aí. E ó, assim a gente traz o Rezende de novo pro nosso vídeo. Valeu! Tchau!